diferencial da Homer, Valmir? É isso aí que vocês estão vendo no seu vídeo agora. Cada passo que ele dá é uma marca que ele tá encontrando. Eu tenho trabalho com Volkswagen, Fiat, Ford, GM, Renault, Peugeot. É tudo num lugar só. 206. Select, 5 portas, mais um pack por apenas R$19.900. Avenida do Oratório. 3656 no Parque São Lucas. Telefone. 6911-6777. 6911-6777.